Ah, começou já. Morto. Catorze morto. Morto. Ai, bateria. Acabou. Sem bateria. Acabou a bateria aqui, ó. Agora é só de pistola. É o meu fim, agora eu morri. Tenha misericórdia. Eu sei que tu é um cara legal. Pode dar uma chance pra mim? Você pode dar uma chance? Não é justo dois querer me atacar ao mesmo tempo. Morri também. Morto. Cara, pode ser, eu jogo de pistola. Acabou a bateria da minha EG, ela ficou lá na frente. Tô de pistola. Tem uma sniper aqui, será que eu uso ela? Vou dar uma olhada na situação. Cara, valeu, depois eu te dou ali. Agora tem que resgatar ela, tá lá no meio. Ah, tá. Missão, resgate da Egg. Vamos lá, valeu. Depois eu te dou ali. Olha ali.
Ah, não sei o que que houve. Não é a bateria. Não funcionou. Paulada, hein? Ah, obrigado, valeu. Agora eu tô com medo. Agora eu tô com medo. Cara, morto. Ah, tá com sorte porque a minha tá. Acabou a bateria aqui. Ah, morri, não sei, morri. Acho que varou a lona. Morri. Oh my god. O negócio é sair engateando. Morri! Morto! Pô, esqueci disso aqui, caramba, cara! Morto! Pois é, a bateria chegou no fim. Mas foi um baita jogo. Simples. Simplesinho, mas bem animado. Acabou a. Não sei o que deu com a minha egg. Que não tá funcionando, parece que é a bateria, mas já troquei por outra bateria, mas não tá. O rapaz me emprestou, mas não tá funcionando, não sei.